Ну, там, Ленин есть. Фрунт назвал коммунизм, антикоммунизм. Если взять коммунизм с организмом, организм не знал, что это коммунизм. Коммунизм сам их не образил. Там куда это было. Да? Это сила результата. Да. Нарисовать коммунизм. Чешки бережья политика. У нас было такие вещи где. Уже полиция опять сядет, даже осудов коммуниста, а мы в форме. Исполнили коммуниста, и многих не дал возьмите очень коммуниста. Просить позвать, где-то рефер, чеки делитесь. Сигарь Лова, кутина коммунист подел. Сигарь Лова, у коммунист кутина подел, он как подъем коммунист. Понимаете? Да, просят. Убейте Муссолини. Но не верь, Бенит свой пост скриптально на нашего коммуниста Бенит Жуари, понимаешь? Поэтому Китай знал, где я тот журнал «Азанки» по такой коммунист. Где вы знаете, сколько коммунист? Голый коммунизм на Италии стал президента Рыбовца. И он потом сказал, факт, да, обогнулся коммуниста. И тот мужик, я кабаку, когда обогнулся. И то мы сели сейчас, я еще коммунист, и тот коммунизм. То в Украине он жить коммунист. Pega um ou dois chefes secundários do comunismo e cuida. E depois faz leis comunistas. Aqui no Brasil, o João era comunista. Ameaçava fazer um caos aqui. Os últimos dias ele tinha feito uma lei de desapropriação de 300 quilômetros de terra ao longo de todas as rodovias, praticamente todo o Brasil. Menos a Amazônia, que não tinha nada nenhum. Então foi feito o golpe dos militares. O Castelo Branco, que tomou poder, deixou o Jandira fugir, deixou o Brizola fugir, todos os cabeças fugir. Fernando Henrique, grande herói, foi sofrer em Paris, José Sérgio, José Sérgio, e o Chile, e assim por diante. Depois nós comunistinhos aqui, depois na cadeia deu uma surra dele, está certo ou não? Mas os grandes comunistas, todos sofreram em Paris. Qual foi a primeira lei do Castelo Branco? Lei de reforma agrária, qualquer território do Brasil, qualquer terra do Brasil podia ser apropriado. Essa é uma lei mais radical que existe. Que agora o Lula aplica. Quem fez as leis socialistas que o Lula está aplicando foram os generais. Quem fez o divórcio? O Geisel. Quem socializou o Brasil? Foi o Delfim Neto, não foi o Geisel. O Brasil chegou a ter 78% da economia controlada pelo Estado. Uma economia mais centralizada, mais estatizada, que é da Tchecoslováquia, o poder da Rússia, e da Iugoslávia, o poder da Rússia. O Brasil era mais comunista de países soviéticos. Feito por quê? Pelo general. Os generais só fizeram um pedaço. O resultado voltou ao comunismo. E o povo, a reação de comunista ficou marcada pela estupidez dos generais. Tortura, essa patacada. Estupidez, violência. O que ganha das ideias é argumento e não cacetete. Claro. O governante. Então a direita política é canhota. Compreendeu? Nos Estados Unidos, igual. Foram todos os presidentes de direita, Nixon, etc. Já era nessa coxinha comunista e tudo mais. A direita é encarregada de fazer o que a esquerda propõe. Entendeu? Você fala, por exemplo, Franco na Espanha. Em 1936, os comunistas estavam queimando as igrejas e mataram 16 mil padres, da maneira mais brutal. Pegavam um padre amarrado pelos pés no para-choque de caminhão, e o caminhão saía correndo por uma estrada de pedra. Eu ia batendo a cabeça, as portas, eu tinha que dois tocos de perna pendurado no para-choque. Certo? O povo todo se levantou contra o comunismo. O Franco, que era o favorável ao comunismo socialista, tomou a liderança da relação anticomunista. Vários generais anticomunistas foram mortos ou morreram em acidentes. Ele ficou o único chefe. Certo? Ele perdeu 36 anos. Quando ele saiu, a Espanha era o país mais pornográfico da Europa. E agora,
no hay mayor reacción para fuerte ninguna. Desde Franco, en 30 años de gobierno, eliminó toda la mentalidad de esta fuerza. ¿Está bien claro? Los grandes chefes da revolución são os direitos.